Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos aí para fazer hoje um unboxing, né? Mais um unboxing. Tinha tempo que eu não fazia, né? Um unboxing aqui no canal. E hoje eu queria compartilhar com vocês um unboxing de uma brincadeira que eu trouxe aqui hoje. Olha aqui, olha o tamanho da caixa. O que acontece? Eu estava esperando há muito tempo por esse aqui, por esse videogame, não, né? Um videogame, né? Eu vou falar logo para vocês. E o que acontece? Eu já tinha um dele na minha coleção, só que o meu ele veio a dar um problema, né, de leitura. E mesmo trocando a lente, né, ele continuou dando problema de leitura porque o conjunto da unidade ótica já estava muito desgastado. Então, mesmo trocando a lente, botando uma lente nova, um canhão novo, ela continuava dando problema de leitura porque todo o mecanismo ali da lente já estava muito comprometido. Então, é um videogame que eu tinha na minha coleção, mas que eu não consegui usar. Vocês veem que eu não. Se vocês forem antigos no canal, vocês sabem que eu nunca tinha feito ainda, né? Até hoje, captura de jogo nenhum dele, né? Quem já é antigo no canal já deve saber do qual é. Bom, mas sem mais delongas, vamos lá abrir logo essa caixa para vocês verem o que que é, né? E nada de estilete, é na faca de pão mesmo. Vamos abrir na faca de pão, malandro. Vamos ver aqui. Há bastante tempo que eu não fazia unboxing nenhum, né? Quer dizer, teve um unboxing do novo Mega Drive, né? Mas, tipo assim, de coisas que eu compro assim, né? Mais bizarras. Tinha tempo que eu não fazia. Vamos lá. E eu gosto de compartilhar com vocês, né? As minhas aquisições, né? Vamos aqui abrir. Tá bem protegido. Muito obrigado aí ao vendedor, tá? Que me vendeu. Tá bem. A caixinha tá bem legal aqui, ó. Botou bastante coisa para proteger, legal, né? E vamos aqui, ó. Vamos abrir. Vamos jogar agora. Igual a carta da Xuxa, né? Olha só. Muito plástico bolha. Vou tirar com cuidado. Olha só, hein? Você conhece isso aqui? Ó. Virtual Stadium, J-League. Conhece? Vou deixar aqui no lado. Já veio um controlinho. Quem é mais malandro, quem tá mais ligado já sabe. Ó. Já sabe o que é? Já sacou de que é? Um cabinho AV, que eu não vou usar, porque ele usa. Ele tem saída S-vídeo nativa. E é ela que eu vou usar. Olha só. Vai vendo. Cabinho de força. Tudo bem simples dele. Mais alguns jogos, né? Piratinhas. Ó. Ó o bichão. Olha o bichão. Olha o tamanho do bichão. Vou tirar o plástico bolha. Olha só, galera. Um 3DO da Panasonic. Olha só que legal, hein? Eu já tinha um dele na minha coleção, né? Olha aqui, ó. Esse é meu antigo 3DO. Mas ele deu problema, como eu falei para vocês, né? Então ele não consegue ler nenhum jogo. Ele dá um problema, deu um problema na leitura aqui por causa do conjunto da unidade ótica tá muito danificado. Então ele não consegue ler mais nenhum jogo. Só trocando esse conjunto inteiro. E trocar esse conjunto inteiro sairia muito caro. Valia mais a pena comprar um novo, né? Um em melhores condições, funcionando tudo direitinho. Ó, garantia do vendedor, tudinha. De que tá tudo funcionando, veio com jogos para testar. É um videogame sensacional, cara. Ele já tem aqui, ó, a saidinha de áudio e vídeo dele. A saída que eu falei, esse vídeo nativa dele, ó. Uma coisa fantástica, né? Não se via toda hora. Uma saída de expansão aqui para alguma coisa. A entrada do cabo de força. E tá aí, o sensacional 3DO. Agora sim eu tenho um 3DO. E a gente vai fazer capturas em breve de jogos dele aí, né? De repente do Super Street. Do Road Rash, a versão dele, Need for Speed, que é um pouco diferente da versão do Saturno e do PlayStation, né? Vale a pena conhecer, né? E alguns exclusivos dele, né? Que são bastante curiosos, né? Que vale a pena conhecer. Inclusive tem um de luta, né? Aquele. Esqueci agora o nome do jogo. É um de luta que tem música do Rob Zombie, cara. Ele é feito pela Naughty Dog, cara. Conhece a Naughty Dog? Naughty Dog do Crash Bandicoot, do Last of Us, do Uncharted, é. Ela fez jogo pro 3DO, um exclusivo pro 3DO, um de luta lá. Acho que é Supreme. Não, não é Supreme Warrior, não. É outro nome.
Depois eu vou botar aqui a capa do jogo aqui pra vocês verem um pedacinho do vídeo enquanto eu vou falando. Mas tá aí, ó. Tô muito feliz. Queria compartilhar esse momento com vocês, tá bom? Do tio John pegando um novo 3DO, né? Porque o antigo deu problema e nunca consegui consertar ele, né? Sairia muito caro consertar. Então preferi comprar logo um novo, né? Um em melhores condições. E ele tá muito show, cara. Tá inteirão mesmo. Tá polidinho. Legal mesmo. Gostei muito. Muito obrigado ao vendedor que me vendeu ele, tá bom? Agradeço muito aí. É isso aí, galera. Eu queria fazer esse unboxzinho rapidinho só pra compartilhar com vocês esse presentão aqui que eu me dei, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe. Deixa o like. Se não tá inscrito, se inscreva, cara. Se inscreva aí no canal. Acompanhe nossos vídeos, tá bom? Fazemos vídeo de diversas coisas. Unbox, gameplay, zoeira, tudo que você imaginar, a gente faz um pouquinho de tudo aqui nesse canal louco aqui, tá bom? Agradeço aí, tá bom? Deixa aí nos comentários se você já conhecia ele, se você gosta do 3DO, se você não gosta, se você odeia, tá bom? Fala também, o tio John quer ler aí, eu leio de todo mundo aí. E nos vemos aí no próximo vídeo. Até a próxima aí, galera. Tchau, tchau.